começa 30, esquerda 4, longa. E direita 6, fecha para 4, sobre alto. Boa sorte. 5, 4, 3, 2, 1, vai. 30, esquerda 4, longa. E direita 6, fecha para 4, sobre alto. 6 sobre alto e direita 5 longa, 80. Direita 5 sobre alto, fecha. E esquerda 6, abre, mantém pelo meio sobre alto longo. Esquerda 6, muito longa, fecha para 4 sobre alto, 60. Direita 3, longa sobre alto, 80. Mantém a esquerda sobre alto, salto. Direita 6 longa sobre altos, 40, cautela, esquerda 3 sobre alto. E cautela, direita 3, abre para 6 longa e mantém a esquerda sobre 50. Direita 4, fecha sobre alto, abre longo, 60. Direita 6 sobre alto e depressão para manter pelo meio sobre saltos, 100. Mantém pelo meio sobre alto e esquerda 4 longa, súbita, abre. Mantém pelo meio sobre alto, 60. Direita 5, muito longa, abre para 6. Extra longa, fecha. Esquerda 6 sobre alto, 100. Esquerda 5 súbita sobre alto longo, 100. Mantém pelo meio sobre alto, 80. Direita 6 sobre 2 saltos, abre, extra, extra longa sobre alto, fecha. E
cautela, esquerda 6, sobressalto 50. Alto e salto, e esquerda 6, sobre alto 50. Direita 5 sobre junção 60. Esquerda 5 longa sobre alto e salto 60. Direita 5, fecha para 3 sobre alto. Abre 70. Esquerda 6 sobre lomba, cautela, fecha para 3 sobre alto. 80. Mantenha a direita sobre alto e salto. E direita 6 sobre alto, 100. Esquerda 6 sobre alto, salto 150. Direita 6 sobre alto, 50. Esquerda 5 sobre salto, abre. E direita 6 sobre salto, 80. Cautela, direita 4, fecha sobre alto. E esquerda 6 longa, fecha para 4 sobre depressão, 50. Direita 5 súbita sobre alto salto, 70. Direita flat sobre alto salto, 100. Esquerda flat para manter pelo meio sobre salto, 160. Devagar, mantém pelo meio sobre alto, 30, curva esquerda, 1, fecha. Mantém pelo meio sobre alto, flat, longo. E mantém a esquerda sobre 60, mantém pelo meio sobre salto e esquerda, 6, fecha. Mantém pelo meio sobre alto, flat, longo. E mantém a esquerda sobre 60, mantém pelo meio sobre salto e esquerda, 6, fecha. Direita 4 longa, 120. Esquerda 6 sobre alto, salto. Esquerda 6 sobre alto e cautela, direita 4 longa, lenta, sobre alto, 40, curva escondida, esquerda, gancho.
70. Alto flat, 60. Direita 4 sobre alto longa, fecha, 80. Esquerda 6, 40. Esquerda 4 sobre alto longo, 50. Direita 6, para manter pelo meio sobre alto, 70. Sobre chegada, tem a direita sobre salto e para. Muito bem. Essa etapa foi difícil, mas pareceu rápida.